Salve, rapaziada, se liga, mano, tiramos a mercearia daqui, se liga, agora é só bebidas, já era, não vamos ter mais mercearia, né, chega, não, chega, não tá dando lucro, não adianta ter, né, começa a misturar tudo, né, aí rapaziada, agora é só bebidas, mano, ó, se liga, que top, né, comenta aí o que você achou, já chega no like. E todas as informações que você precisa tá na descrição desse vídeo. Só que não, né? Se liga, rapaziada, trocamos de lugar a nossa mercearia. Eu acho que aqui vai ficar bem mais bonito. A gente tá tirando ainda. Vamos tirar aquelas cachaças ali. Se liga aí, ó. Amanhã a gente vai comprar mais produtos pra nossa mercearia. Eu tô pensando ainda em colocar outra prateleira aqui, ó, pra sobrar mais espaço ainda, né? Pra ter um leque maior de mercearia. Porque, mano, dá lucro. E ainda é um grande diferencial aí, principalmente pra gente que trabalha na madrugada, tá? A gente tora a noite inteira trabalhando aí, principalmente na outra lá, né? Aqui a gente vai até 2h30, 3 horas da manhã. Lá também já mandei fazer um projetinho, a prateleira slim, pra não tomar espaço, porque o estabelecimento lá ele é pequeno, né? A loja 3, ela mede 5 por 7, ou seja, temos 35 metros quadrados e tem um banheiro lá ainda. Ou seja, fica bem apertado, né? Então eu vou fazer também... É uma prateleira, só que lá vai ser slim, pra colocar a parte de mercearia, beleza? Porque assim, mano, o básico você tem que ter, vende, não adianta. Aqui a gente vende bastante café, olha só, a gente tem só os três corações agora, mas a gente vende outros cafés também. É porque vendeu, né? Amanhã a gente tem que fazer reposição de leite também, é uma coisa que vende bastante. Açúcar vende, tá? Ovo também a gente vende a R$1. Eu peguei um ovo jumbo, mas tá tão pequeno esse ovo, mano. Mas enfim, vai ser R$1 mesmo. Mas vende, né? Se vem surpresa dentro, não sei. Não sabemos. Além da gema, né? Óbvio. Não, mas tá bonitinho, eu acabei de pegar ele, tá novo. Bom, temos vinagre, óleo, sardinha, cup noodles, miojo, macarrão, pessoal. Macarrão vende muito. Extrato tomate também vende bastante. Temos sal, tem que comprar sal grosso, né? Uhum. Sal grosso, ó, queijo. Queijo ralado pode ficar junto com miojo. Temos pipoca, farofa, suco, batata palha, pipoca de micro-ondas, pão, chazinho, royal, esse aqui vende bastante também, trigo já vendemos. Esse negócio de bolo aqui, ó, nós tem que ver para lá e fazer um bolo aí. Então é isso, tem farinha lá em cima também, Todd, Nescafé e o Pautora, beleza? O que a gente tem que comprar, Sazon? Pediram? Tempero, pólen, sal, né? Tem que pegar tempero também. Sal grosso, que a gente vendeu todos. E sal grosso. Tem que pedir pão de alho, eu esqueci. Bom, pediu? Eu pedi, mas o cara não visualizou. Então eu tenho que ver como que eu faço. Eu acho que ele não tá trabalhando mais lá. Enfim, rapaziada, comprei mais uma expositora dessa daqui, ó. Igualzinha a essa, né? Que a mãe da Lindis lá comprou, né? E acabou vendendo a casa lá que tinha a mercearia e não vai tocar mais a mercearia. Daí a gente foi e comprou. Eu ia trazer pra cá, porém... A gente tá quase sem espaço aqui, mano. Eu pensei em colocar ela ali, pensei em tirar essa prateleira pra colocar ela aqui do lado. Mas enfim, né? A gente vai lidar mais um tempo assim, só com essas cinco expositoras, né? Cinco portas expositoras. Beleza? E eu peguei a geladeira e levei lá pra minha mãe. Vendi pra ela. Lá tava precisando mais que aqui. Ou seja, agora na loja 1 tem dois expositores. Minha mãe só tinha um, aquele expositor da Metal Frio que a gente comprou bem no início da distribuidora lá na garagem. Aquele expositor me ajudou bastante. Então eu coloquei mais um desse agora. Ficaram dois expositores, beleza? Então é isso, rapaziada. O básico da mercearia para você ter aí no seu distribuidor é isso aqui, ó. Ketchup, pimenta, sal, farinha, manteiga, temperinho arisco, macarrão tradicional você tem que ter, miojo, cup noodles, né? Também não é regra, mas o miojinho é bom ter. Sardinha o pessoal compra bastante, tranquilo. Outra coisa também, pão de alho é bom ter. Só que ele tem que manter refrigerado, né? Então tem que ter um expositor ou colocar junto com a bebida. A gente colocava lá atrás escondido, mas enfim, né, mano? É bom ter um expositor à parte. Alumínio também pra enrolar costela, o pessoal assar é bom. Papel toalha também é bom. Pipoquinho o pessoal pede bastante. Então todas essas coisas que tem aqui, olha, é porque a gente vende, beleza? Não, na verdade tem um item aqui que a gente não vende, né? Não vende até hoje. Feijão. Feijão. Feijão não tem saída, né? Não. Vamos acabar com feijão então, deixar só um pacotinho de cada ali. É uma coisa que não sai, mano. Porque assim, o pessoal faz um almoço rápido, cara, faz, né? Eu, lá na tua casa mesmo. Lá na casa da tua mãe mesmo, tipo, a gente faz um almocinho lá e não come feijão. É difícil comer feijão, né? Então é isso aí. O pessoal faz uma comida rápida, acaba não fazendo feijão, né? Então é uma coisa que a gente vai eliminar, beleza?
dá pra ter, mano, que é uma coisa aí que, né, às vezes vende, mas aqui a gente não vende, não. A gente vai deixar só um pacotinho de cada ali e já era, beleza? Mas o resto que tem aqui, ó, pode colocar tudo aí na sua distribuidora que vai vender, principalmente se você trabalhar na madrugada, beleza? Então é isso aí, estamos trocando de lugar. Comentem aí o que vocês acharam. Agora o cliente vai chegar aqui, ó, nessa porta aqui, beleza? Ele vai olhar para a expositora, o que, que ele tá querendo e tal. E daí, de cara, pessoal, eles já vão ver a mercearia, tá? Porque, queira ou não, ela ficava um pouco escondida, né? Como é uma coisa diferenciada, não é distribuidora e tudo mais, as pessoas não vêm procurando exatamente isso aqui, mas a pessoa vem comprar uma bebida ou alguma coisa e vê que tem ali, ele, quando tipo, ele precisar na madrugada de alguma coisa, ele fala, porra, lá tem, entendeu? Aqui o pessoal vem buscar muita coisa aqui, porque o pessoal já sabe que vai encontrar aqui, entende? E aqui, ó, ficaram só as bebidas. Eu, particularmente, achei bem bacana só bebidas, né? Tava bem misto. Nossa, já tá... e a pessoa já tá consolidada sabendo exatamente. Que tem, né, mercearia. Então, exatamente. Também já... Agora ficou bonito, porque queira ou não, a mercearia ficava bem escondidinha. O pessoal chegava aqui, ó, que é um cantinho, então ficava bem escondidinho aqui e tal. Agora ficou bem legal, olha só como é que tá aqui as prateleiras de bebidas, tranquilo. Aqui os doces e tudo mais. Ficou bem aqui. Fofinho. Ficou bom, né? Olha só, agora o pessoal chega ali, puf, de cara já vê a nossa mercearia, beleza? Então é isso aí, rapaziada, ficando por aqui, um forte abraço. Todos os links que você precisa tá aí, ó. Nosso sistema, frente de caixa... tá chegando. E todas as lojas, né, mano, é obrigado sim. É regra, tem que ter sistema pra você ter um controle total do seu comércio. É, não tem como você administrar 100% do seu negócio se você não tiver um sistema, mano. Depois que você usa o sistema, se desligar aquele computador, a gente fica perdido, Guilherme, uhum. Fica? Fica. A gente fica perdido, mano, a gente fica totalmente perdido. Ó, um desafio pra você que tá assistindo a gente aí. Coloca, ó, quando lançar o sistema aqui, PDV Kawaii, beleza? Sistema simples e específico para distribuidora. Quando lançar, instala aí na sua loja, usa 30 dias e depois fica sem para você ver se você vai viver sem o sistema. Não vai, né? Não vai. Então é isso aí, rapaziada. O sistema tá saindo, pdvkawaii.com.br. Tem o treinamento método KW também e algumas opções de máquina de cartão aqui na descrição desse vídeo. Comenta aqui o que você acha, segue a gente lá no Instagram, Kawaii Distribuidora, e lá a gente posta store o dia inteiro do que a gente tá fazendo. Fechou? É nóis? Tamo junto? Comentem aí, né? Ficou bom, né? Gostei. Agora eu tô na espera, da expositora. Expositora. O que é isso aí? É expositor mesmo? Expositor de salgadinho. Expositor de salgadinho lá da Elman Chip. O cara falou que vai voltar em serviço semana que vem, daí ele já vai trazer um pra colocar lá na loja 3. Vai ficar top, moleque. Então é isso aí. Um abraço pra vocês. Vamos pra cima, moleque. Se liga.